E aí, pessoal do YouTube, aqui é o J Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo nós vamos abrir mais figurinhas do Dragon Ball Super. E nesse vídeo vamos abrir logo 10 pacotes. Então já vamos começar aqui, para o vídeo não ficar muito longo. Vamos lá. Foco. Bills. Aqui um pedaço da Mai do Shu. Mais uma parte do Bills. Veio a parte completa, então deixa eu já unir aqui. O Bills acertando o Goku. E o Goku como Super Saiyajin Blue. Segundo pacote. Mais um Goku Super Saiyajin Blue. Esse aqui, qual era o nome dele? É o patrulheiro espacial. Não lembro o nome dele agora. Mais um Vegeta Super Saiyajin Brilhante. Goten Brilhante e Whis. Beleza. Terceiro pacote. Estamos aqui com Freeza. Uma parte do pôster da primeira página. Então Vegeta. Um outro Vegeta. As figurinhas que destaca. Goku. Também aquela figurinha que destaca. E o Piccolo, figurinha que destaca. Mais um pacote. Aqui aquele patrulheiro com a Bulma. Uma brilhante do Freeza. Repetido, a parte do... De novo, veio os dois juntos. E uma parte do Goku. Mais um pacote. Uma parte aqui do Goku, também do... pôster da primeira página, né? Aqui o Whis com a Bulma. Parte aqui onde tem o Piccolo, um pedaço do Vegeta, o Bills e o Whis. Aqui a parte onde está o Goku. Deixa eu ver aqui se eu consigo unir aqui ó, as partes que vieram. Deixa eu mostrar aqui primeiro o Whis brilhante. Aqui ó, as partes que se unem. Beleza. Mais um pacote. Um Goku Super Saiyajin. A esfera de 7 estrelas. Bills dormindo. Goku. E mais um Goku. Vamos lá, que ele tem bastante pacotinhos. Aqui o Goku com Goten. Bem no começo da série. O Goku começa a trabalhar. Brilhante. Mais uma vez, o Whis com a Bulma. O Gohan. Kuririn como policial. E o Freeza das destacáveis.
lá. Aqui o Gohan com a Videl. Um pedaço do Sr. Kaiô. E o Bubbles, acho que é Bubbles o nome deles, macaquinho. Aqui o Tagoma. Aqui logo após o Freeza ser revivido, né? Ele tá se recuperando na máquina. E mais uma vez o Goku. Penúltimo pacote. Aqui uma imagem aqui também de um, deve ser uma de três partes, que é o Vegeta Super Saiyajin e o Trunks também Super Saiyajin. Um Vegeta brilhante. Gohan. Aqui o Gohan Super Saiyajin. E um Goku Super Saiyajin. Último pacote. Lembrando que essas figurinhas, cada pacote é R$1,75. E vem 5 figurinhas. Aqui um Majin Buu de destacar. Podem ver aqui, ó. Tem as partes de destacar. Goku Super Saiyajin 3. Também para destacar. Outra vez a parte de cima. Tem o Bills, o Whis, o pedaço do Vegeta e o Piccolo. A parte de baixo. Deu para ver se essas figurinhas são fáceis de tirar. E a última figurinha do vídeo é o Trunks Super Saiyajin brilhante. Vou mostrar aqui a parte de trás. Então é isso, pessoal. Essas foram as figurinhas. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Aqui é o J Turbo e até a próxima.